Olá pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim. O meu nome é Isadora, eu sou escritora, estudante de licenciatura em Letras, Língua Portuguesa e Literaturas na UNEB Campus 5, Departamento de Santo Antônio de Jesus. E hoje eu estou aqui a convite da FUNEB para falar um pouquinho sobre a importância da Semana de Consciência Negra, tanto para a instituição, tanto para mim, para minha formação como estudante. Eu entrei na UNEB em 2016, entrei num momento que estava acontecendo ocupação e foi um momento já forte, muito político, né, para mim. E isso foi novo, porque eu vim de uma formação que, apesar de ter pontualmente alguns professores que debatiam alguns temas, foi somente na universidade que eu tive contato com algumas coisas e pude entender determinadas questões. E aí eu lembro que logo no segundo mês de ocupação, foi no primeiro, teve a Semana de Consciência Negra e foi um evento que eu participei ativamente, que eu descobri diversas coisas, que eu tive a possibilidade de conhecer e entender diversos temas. E aí, nos anos seguintes, eu entrei para o AfroNeb, né, entrei para o núcleo e comecei a fazer atividades pontuais, mais próximas e entender determinadas coisas. E eu acho que tanto o núcleo como a Semana de Consciência Negra, eles possibilitam que a gente cresça de determinadas formas. Tanto pessoalmente, porque a gente se entende como pessoa negra, se entende como pessoa atravessada por inúmeras opressões e passa a viver e compreendendo isso, então sabendo que determinadas situações que acontecem com você são racismo, como você também muda seu olhar academicamente, você entende a intelectualidade das pessoas negras, você entende que tem pessoas negras produzindo diversos tipos de conteúdo, diversos tipos de texto, e não tem por que a academia continuar batendo na tecla de trabalhar autores brancos. Então, essa coisa é muito importante, esse momento da gente se reconhecer e a gente se ver nos outros. E foi somente nas Semanas de Consciência Negra, nos eventos do AfroNeb, que eu pude me ver como escritora, porque eu sempre escrevi, mas eu não via uma outra pessoa negra que para mim fosse referência na escrita. Então, quando eu comecei a ler Solano Trindade, a ler Toni Morrison, a ler Mel Adum, eu pude ver que pessoas negras também estavam escrevendo, também estavam publicando livros. Então, de modo geral, é um evento importante porque possibilita esse contato, possibilita esse encontro para as pessoas do departamento, porque às vezes as pessoas acham que isso está muito preso ao curso de história. E, na verdade, isso deveria ser discutido em todos os cursos. Então, de modo geral, é um evento que possibilita que todos os cursos participem, que possibilita que todas as pessoas compreendam determinadas questões. Está sempre abordando várias coisas importantes. E, de modo pessoal, ele serve muito para a nossa formação política, para a nossa formação como ser humano, para que nós entendamos como somos como pessoas negras. Então, para mim, a Semana de Consciência Negra tem essa grande importância. É isso, gente. Obrigada.